da Constituição, né? Internacional, né? Hoje é o dia da Constituição, né? Beleza? Vamos lá então, 1:03 e olha, hoje a gente começa aqui um pouco diferente a nossa programação. O pessoal tá ouvindo aí já há alguns dias, durante essa semana aí, a gente comunicando sobre o Cinema na Praça, né? Que acontece aqui em Jardim Alegre hoje, né? Aconteceu lá em Arapuã e agora chegou aqui em Jardim Alegre, Cinema na Praça, é um projeto aí realizado com recursos da Lei Paulo Gustavo, através do Ministério da Cultura e do Governo Federal, realizado no Paraná pelo Governo do Estado, através da Secretaria Estadual de Cultura. E para falar mais sobre o Cinema na Praça, que tem início hoje às 19 horas, né, às 7 da noite, aqui na Praça da Igreja Matriz de Jardim Alegre, eu vou falar agora com a Rô Fagundes, né, a Rô Fagundes, que ela é produtora executiva, né? Não, como é o produtor executivo? Como é que é? É isso mesmo? Isso produtora mesmo, executiva, produtora, né? Da Casa do Verbo, pessoal que está trazendo aqui o Cinema na Praça em Jardim Alegre. Rô, seja bem-vindo aqui na programação. Obrigada, boa tarde, Juliano, boa tarde a todos os ouvintes. E nós queremos aqui agradecer, né, desde já esse convite para estar falando um pouquinho desse projeto tão sensacional que está chegando aqui na cidade de Jardim Alegre. Legal, tá? E é o Cinema na Praça, na verdade já teve aqui em Jardim Alegre o Cinema na Praça, né? Mas era outro pessoal, na verdade agora são várias empresas, né? Isso é a Casa do Verbo, né? Você faz parte. Nós somos a Casa do Verbo, é uma empresa de assessoria e comunicação e artística. E proprietário é o nosso coordenador, o Francisco Pinheiro, e esse projeto ganhou o edital, né, de circulação do Cinema na Praça desse ano. Então, ao todo, são duas carretas que estão rodando o Paraná. A nossa carreta vai fazer 65 municípios, né, cobriu um total de 65 municípios com a exibição de dois filmes em cada município. Ah, são dois filmes, então? São duas sessões. A gente está chegando aqui, já posicionamos ali a nossa carreta, está ali, né, na Praça da Igreja, na Praça Matriz, e vamos daqui a pouco já começar a montagem. São ao todo 400 cadeiras que a gente disponibiliza para o público, equipamento de primeira, de última geração, né, nosso telão de LED e também o equipamento de som. É todo pensado mesmo para dar um conforto para as pessoas e para sentir realmente como é estar numa sessão de cinema, né? Então realmente é um cinema completo, né? Isso, um cinema completo. A gente monta tudo ali para deixar o público de uma forma bem confortável. Legal. Teve em Arapuã, né? Que dia que foi em Arapuã? Ontem estivemos em Arapuã, foi excelente a participação do público lá, né? Dos munícipes. E hoje a gente está chegando aqui para atender vocês aqui e fazer essa grande festa também. Legal, tá aí além, do, né, tem ali também uma recepção para o pessoal ali, vai ter algumas coisinhas a mais também, né? Isso, olha, o projeto ele conta também com acessibilidade, Juliano. A gente está aqui para atender, né, e estender a acessibilidade para todas as pessoas. Nós temos equipamentos para pessoas com deficiência visual ou baixa visão, nós trouxemos o equipamento de audiodescrição, né, que as pessoas vão estar podendo ter acesso. Também para as pessoas com deficiência auditiva, nós temos a tradução em Libras. Temos uma tradutora que estará conosco hoje à noite e também os filmes que a gente traz, nós trouxemos. Também tivemos esse cuidado de trazer os filmes já com a tradução em Libras. E também para as pessoas com espectro autista, nós temos os abafadores. Então, a gente está com a equipe preparada para estar recebendo todo mundo e realmente exercer, né, a cidadania e a acessibilidade a todos. Legal. Então, uma grande equipe, né, que percorre aí o Paraná. Queria agradecer também aqui a presença do... Agora eu esqueci. Dan Pinheiro. Ele é... Dan Pinheiro. Diferente, né? Ele está aqui também junto com a Rô, né? Faz parte também, ele é o assistente da produção executiva. Né? Está por aqui também visitando a gente, né? Então, legal, Cinema na Praça hoje, às 7 da noite, inicia exatamente às 7. Isso, nós estamos aqui com a nossa equipe hoje, aqui na cidade nós estamos com 7 pessoas, mas lá em Maringá e Campo Mourão nós temos o restante da equipe também. Então, a gente tem a equipe que está lá, ó, na produção da logística, cuidando da nossa logística, contato com as prefeituras e fazendo toda essa parte aí, né, dos bastidores para que o projeto, quando chega na cidade,
ele já está com tudo encaminhado, né? Então, daí quando a gente chega na cidade, a gente já tem com quem falar, onde falar, como falar, né? Então, toda essa equipe está ali nos bastidores para fazer o projeto acontecer. Então, vocês fazem também aquela região de Maringá ali também, né? A empresa de vocês é na região... É Campo Mourão. A empresa é Campo Mourão. É nessa região, então. É, foram feitas uma distribuição, né? Inclusive, as pessoas que tiverem, as cidades que têm interesse em estar recebendo o projeto, eles podem estar entrando em contato com a Secretaria do Estado, fazem uma inscrição, né? E depois existe toda uma avaliação para ver a disponibilidade de estar atendendo esses municípios. Então, quem ainda não recebeu o projeto, pode estar lá se inscrevendo para poder estar recebendo numa próxima rota. E é só lembrando... Obrigada, hein? Obrigada. Agora, deixa eu falar para vocês, né? Agora, 1h13, né? Eu vou...